Salve galera do canal Maurício da Totem. Estamos aqui para fazer o bike check da Totem. Videozinho rápido porque eu tava sem tempo para fazer vídeo. Eu acho que o último vídeo que eu postei foi semana passada. Mas tamo aí, eu vou fazer o vídeo de nós aí. Aí galera, como muita gente conhece a Totem, vou começar aqui pelo fundo. Aqui é o câmbio macaquinho da Yamaha. Agora a catraca da Sunrace, não sei se vai dar pra ver o nome tá aqui. Aqui da Sunrace. A corrente, eu não sei a marca. Pedal de freio, não tá nem comido, que eu não rasto muito pedal. Pega no seu mão, fico arrastando pra sair faísca. Coroa normal aí. Pintada, que eu pintei que isso aqui que era cinza, eu não gosto de negócio de cinza. Agora eu vou pelos aros. Aro Deep é da Visa. Aro Deep é da Visa. O cubo é Viper. Eu acho que é X700. X700. O freio é Turner TX da Shimano. Bem, muito bom aí. Blocagem dourada que eu pintei. Disco da Shimano também. Raiação preta com nipples cromado. Traseira rebatida. Com banco Arbox. Esse banco é bom, gosto muito dele. Blocagem também aqui. Para apertar o banco. Arbox Plus 60. Agora bora. Amortecedor. Esse amortecedor é da Raidone. Essa bengala que é plataforma, fui eu que pintei. A mesinha é da JB Test. Gosto muito dessa mesinha. Diferenciar um pouquinho dos caras que só botam a mesinha da esse negócio. Manopla da TSW. Manopla, punho, sei lá o nome disso aqui. É TSW, as duas. Só que tem uma dura mais. TSW as duas. Eu acho que eu vou botar um da TSW dourada. O Rapid Fire da Shimano. Tá até sem cabo de aço que eu vou botar. Soltar os cabos de aço do freio da frente. E soltar os cabos de aço do freio da frente. E até o cabo de aço da coroa não tá ali. O modelo da coroa. Ela tá aqui também com freio Shimano. Mesma coisa do fundo. Que eu não gosto, tipo, botar um freio na frente e o do fundo ser diferente. Não gosto disso. Tá cortada, acho que é 3,5 de direção. 3,5 de direção tá cortada. Ela não tá muito riscada, que tem uma bike que fica arriscada, esse negócio assim. Quadro fica arriscado, não tá. Ela tá zerada lá, terceira coroa. Aí, guidão da Raidone, quase que eu esqueci de falar, Raidone guidão. E tá aí a bike. Vou deixar uma foto dela pra vocês verem. Quer dizer, vocês já estão vendo, né? Mas vou deixar a fotinha dela aí. Valeu, galera. Deixa seu like, se inscreve aí. Nós estamos juntos.